Bom dia, meus amigos aí, ó. Tô com um Celtinha aqui, ó. 2012, fazendo a troca da alavanca de marcha aqui, ó. Aí você vê, essa aqui é a velha. A situação que tá, ó, tudo estourado, ó. Estourou os buchamentos tudo aqui. Tá vendo aqui, ó? Perdeu a buchinha que vai aqui atrás. Aqui estourou também, ó. A bucha que vai aqui. Outra bucha que vai aqui no meio aqui. Estourou, o cara veio de trazer pra nós arrumar. O dono do carro, começou a meter óleo nas buchas. E as buchas não pode ter óleo nela, entendeu? Se contamina a bucha, ela desfarela. Aí estourou tudo. Em vez de arrumar, ele falou assim: ó, deu uma lubrificada. Eu falei: amigão, a bucha não pode lubrificar com óleo. Você estoura ela, ó, pra você ver, ó. Perdeu a alavanca, estourou tudo. Estourou a alavanca. Daí fomos lá, já substituímos já. Já colocamos a nova. Já tá no lugar, já tá justinho aí, ó, tá vendo? Agora é só montar o acabamento aqui, finalizar e entregar o carro pro cliente. Mais um servicinho aí, ó. Fica a dica pra vocês, ó. Se a sua alavanca do seu carro, se ela estiver com barulho ou fazendo algum rangimento, procura uma oficina aí e leva com o rapaz. Ele põe algum produto que não é contaminar a bucha, entendeu? Pra você não perder a peça do seu carro.